Boa noite aos ouvintes, aos telespectadores aqui do encontro, 13º Encontro Nacional dos Amigos de Jesus Cristo e Chico Xavier com sua obra espírita cristã. Estamos mais nesse terceiro dia de painel. Hoje a gente vai receber aqui o Dirceu Abdala, vai comentar sobre as histórias de Chico aqui pra gente. Vou até liberar aqui o microfone para eles. E quem vai mediar, estamos aqui também deixando um alô também para as rádios Doutrina, que está retransmitindo, a Rádio Portal da Luz, a Sul TV, transmitindo também pelo Facebook, mandando um abraço também para a Rádio Espaço Espírita, que também está retransmitindo o evento. E eu passo a palavra agora aqui para o nosso irmão Marco Paulo de Espírito. Falei correto, Marco? Um abraço. Certíssimo. Boa noite. Grande abraço, Rodrigo. Boa noite. Agradecemos a todos pela oportunidade maravilhosa de estarmos aqui reunidos no encontro virtual Amigos de Chico Xavier com o grupo Fraterno. Opa, acho que mutou aí. Acho que tem que tirar. Tira o mute aí, Marco. Opa. Voltou. Estava tendo uma interferência de som aqui. É uma alegria imensa estar aqui com vocês, com o Grupo Fraterno Vivência Espírita, mais um encontro Amigos de Chico Xavier. E hoje nós vamos receber uma pessoa que, no final da vida do Chico, teve a oportunidade de conviver intensamente com o nosso querido médium, essa pessoa que foi um presente que a vida nos trouxe, um verdadeiro pai espiritual que nos orienta, nos ensina, nos traz inspirações, nos inspira com seu exemplo de vida. Esse é o nosso grande amigo, Dirceu Abdala. Hoje nós vamos ter um encontro aqui, Dirceu, bem amigável, uma conversa fraterna, sem formalismos. Nós queremos aqui que você divida conosco de maneira bem tranquila, como você sempre faz, a sua experiência com o Chico, as lições que gravaram seu coração, que a gente tem escutado ao longo dos últimos anos e que eu tenho certeza que o público de casa vai adorar e vai gostar muito de ouvir. Então, nós passamos a palavra ao nosso amigo Dirceu. Boa noite, Dirceu. Boa noite, Marco. Eu quero, na oportunidade, agradecer ao alto de ter trazido você para o meu coração, Geraldinho, e todo esse grupo maravilhoso que nos inspira, nos ajuda, nos ampara, é um ombro amigo. Falar sobre Chico Xavier, eu tenho que pedir licença para ele, porque senão eu vou chorar. Eu acho que ele não tem, só depois de Jesus, para ter alguém como Chico. E com ele a gente conviveu 20 anos, eu só recebi, nunca vi tanta bondade, tanta misericórdia, tanta perfeição, nenhum ser só. Foi meu instrutor, meu amigo, mais do que tudo, meu pai espiritual. Eu devo tudo a ele. E quando não é bom, é muita coisa. O seu primeiro contato com ele foi que ano, Dirceu? Em 1979, eu recebi no escritório uma senhora, médium. Ela olhou em mim e falou assim: doutor Dirceu, o senhor tem todas as mediunidades. Ela disse: mas se o senhor não for com o centro espírita, o senhor vai ficar louco. Aí eu adentrei a doutrina espírita em 79. E aí eu quis conhecer, tadinho, da Umbanda falava que eles eram médiuns espíritas. Eu fui lá em Salvador conhecer a menininha de Gantuá, Olga de Araqueto. Não era nada disso. Voltei e fui conhecer a igreja evangélica. Também, tadinho, são pessoas maravilhosas, todos eles. Na igreja católica, eu não precisava falar porque eu fui seminarista, né, comi muita hóstia. Então, aí faltava conhecer o Chico. Eu me lembro direitinho que eu pensei assim: ninguém fica atrás da cruz.
Ninguém. Ah, eu sei como é que eu vou fazer. Sabe, eu vou e fico atrás do abacateiro. Mas não deu outra. Fiquei pertinho dele. O que eu vi ali aquele dia é para a gente falar assim, saudade de Jesus. Tudo era levado a Jesus. Amor, carinho, compreensão, bondade. É tudo que se pode imaginar. Dava dinheiro para os pobrezinhos, pão para os pobrezinhos. Conversava com todos, olhando aquilo, bem, nossa. E nisso, um senhor, que eu não me recordo o nome dele, mas eu guardei a fisionomia dele. Falei, como é que eu faço para ir na casa dele? Ele falou assim, nós estamos indo lá agora, me acompanha. Pronto. Cheguei na casa dele, ele estava naquele alpendre, onde tem as rosas ali, hoje tem um carro do Oripe. Eu quis beijar os pés dele. Eu chorava tanto, tanto, queria beijar os pés dele. Ele não deixou, pôs a mão na minha cabeça. Ele não falou nada, nem eu. Daí em diante, a cada 15 dias, eu passava o dia com ele. Até o último dia. Dirceu, o Rodrigo está nos lembrando aqui que nós não fizemos a prece tão animados que nós estávamos para começar a nossa conversa. Eu vou pedir para você fazer a prece inicial para a gente, então. Sabe, certa feita, eu estava conversando com o Chico, e o doutor Ips entrou e falou, Chico, está na hora do nosso culto do Evangelho. Aí o Chico falou, não, senhor, nós já estamos fazendo o culto do Evangelho. Aí eu falei, tio, mas nós não estamos fazendo. Porque tinha aquele ritual que a gente achava, né? Filho, nós estamos falando sobre Jesus. É aqui agora, nós estamos falando sobre Chico. A prece está feita. Viu? Pronto, então vamos lá, né? É. Tá Você valendo. se recorda, Sim. Dirceu, quais foram a qual foi a sua primeira conversa com o Chico, as suas primeiras impressões, o seu primeiro contato com ele, o que que te marcou? Fiz um relatório de que eu tinha era pós-graduado em direito agrário e tinha sido contratado para legalizar cesmarias do Pantanal Mato-Grossense até Caxias e dos rios Telespires e o Rio Verde até o Rio Solimões. Tudo isso aí era muita coisa, 7 anos. E aí eu falei para ele que eu fui salvo muitas vezes pelos sertanistas velhinhos que trazia remédio das malárias que eu peguei, Paraty, malária, tudo, e eu não morri. Mas fiquei impressionado com o efeito das plantas. Aí falei para ele, tio, eu quero dedicar minha vida a isso. Eu conheço muitas plantas que eu vi no Pantanal. Não era advogado de hotel, eu era advogado de acompanhar o serviço, né, de campo e tudo mais. Eu conheço as ervas. Salvei vida no Pantanal, conhecendo a erva de uma criança que estava com pneumonia. Aí ele pegou, eu falei, quem é que eu devo seguir? Ele olhou para mim e falou, você segue o senhor Neftalim em Araguari. Nossa, eu fui na hora lá. Cheguei com um caderno, falei, senhor Neftalim, eu estou chegando da casa do Chifre, e ele falou para mim que eu podia procurar o senhor me orientar. Qual é a sua profissão? Ele advogado. Eu falei, é, eu vou te ajudar porque o Chifre pediu. Mas se você cair no chão, você não levanta mais, não. Ele era gostoso. Graças a Deus. Um pai, um professor. E aí a gente continuou. Junto, sempre junto. E passando forma para a gente. Bonito demais isso aí. O período mais belo da vida da gente foi esse. Chegava, falava, tio, saiu tal forma. Ele olhava para cima, claro, recebia o doutor Bezerra. E falava para mim assim, filho, você concentra em tal planta e acrescenta tal planta. Eu saía da casa dele e falava, meu Deus do céu, eu não sei é nada. E assim foi, junto com ele, sempre fazendo isso. Em Então, 1900. Dirceu, só fazendo um apanhado aqui para o pessoal de casa entender. Você aprendia muitas das fórmulas lá com o Neftali, né? É isso Não vou mesmo? nessa ali, ele tomou nota de umas plantas lá para mim para ficar livre de mim, porque ele era bravo demais da conta. E ele Entendi. falou para mim, você é advogado? É, não, se você cair no chão de quatro, você não levanta. Falei, tá bom, senhor. Obrigado. Pouca Mas aí coisa. você Quatro. levava as fórmulas lá para o Chico, você Aí levava as fórmulas para o Chico, ele referendava e às vezes até acrescentava outros elementos.
Sempre acrescentava, sempre. Eu nunca acertei uma forma. Isso foi durante muitos anos desse jeito. Em 1986, eu entrei pela cozinha, como sempre entrava. Aí a dona Dina falou assim: doutor Disseu, o seu Chico está lá no fundo do quintal esperando o senhor. Eu estava com o tio Urbano, que era sempre junto comigo, um amor de criatura. Fomos nós dois até o encontro do Chico. O Chico estava sentado numa cadeira de manga comprida, sem paletó, e uma cadeira vazia na frente. Aí eu cheguei, beijei ele e tudo. Ele falou: senta aí. Urbano, você vai ficar lá fora igual um cachorro perdigueiro. Ninguém pode entrar aqui, o papo vai durar 2 horas. E aí eu sentei, ele segurou nas 2 mãos minhas e não largou mais. E aí começou a falar. Falava da pomada e tudo. E que, mas foi lindo, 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 lindo. Aí eu começava a perguntar: tio, quem vai estar na pomada? Ele falou: excetuando o Nosso Senhor, que pode até vir, mas todo a falange de espírito de luz estará nessa pomada. Foi a Mãe Santíssima? Sim, a Mãe Santíssima. Então, essa semana o pessoal de Araguari, de Campinas, veio buscar a fórmula para fazer a pomada lá em Campinas. Estava ali, naquele momento, formulando para elevar, sentir a presença dele, como sempre. Excelente. Para quem está chegando agora, pessoal, o Dirceu Abdala, ele tem uma missão especial de desenvolver remédios espirituais com conteúdos fitoterápicos e também com elementos tipicamente espíritas, né? Magnéticos. E é um trabalho que todo mundo precisa conhecer. Eu já tive a oportunidade de visitar o centro de produção em Goiatuba, no estado de Goiás. Já fui lá 2 vezes. Sempre que eu posso, eu levo os meus amigos, porque é um local onde a gente precisa ir conhecer a dimensão do trabalho. Vocês não imaginam quantas milhares de pessoas são ajudadas no Brasil com essas fórmulas que chegaram com o auxílio da mediunidade de Francisco Cândido Xavier. Aqui na minha casa, nós utilizamos com frequência dos remédios do Chico, do Dirceu, né, com essa parceria do Chico. Um deles é a pomada Vovô Eurípedes, né, que é muito parecida, a mesma fórmula quase, da conhecida pomada do vovô Pedro, mas parece que o Chico autorizou o Dirceu acrescentar uns elementos a mais, né, Dirceu? Conta pra gente aí como foi. Não é a mesma fórmula, tanto é que nós reunimos aqui uma vez as 2 diretorias, a de Belo Horizonte e a nossa diretoria na nossa creche. Aí eu falei: como é que nós vamos ficar agora? Qual a fórmula que vocês querem? A do tio Nunes ou aquela que saiu lá junto com o Chico? Ah, não, fazemos assim. Nós ficamos com o tio Nunes e você fica com o Chico. Tanto é que o tio Nunes, uma planta que ele queria acrescentar na pomada, que depois eu vou contar aqui, ele desencarnou sem achar essa planta. E eu achei, depois de 2.000 quilômetros rodados. Aí achei, através de uma senhora que falou que na mocidade dela andava a cavalo e tinha essa planta. Eu falei: aonde? No Brilhante. Brilhante, município, coisa igual. É, fui lá e achei. E foi colocada na pomada. Eles nem sabem disso. Mas outras plantas que eles não sabem. Mas a nossa convivência é maravilhosa. A pomada deles é excelente. Não tem jeito de comprar. Aí, naquele dia, sentado lá com ele, aí eu perguntei para ele assim, se podia criar um posto de Goiatuba. Aí ele disse: sim, claro. E como é que vai chamar? Unguento Eurípides. Conta assim, para a gente, Dirceu. Conta para a gente da confecção da pomada, como que funciona. Aí, depois disso, aí começou a sair as cidades. Né? A outra cidade foi Mirassol. Tinha um problema lá de dificuldade de relacionamento. Aí o Chico pôs o nome Unguento de Paz. Aí, depois, era abril. E... perdão. Nós perguntamos para ele assim, se podia abrir uma pomada em Araguari. Ele falou: nossa, que povo é bom demais, vai lá. Mas não colocou o nome, era aniversário dele. Nós colocamos o unguento Chico Xavier.
Quando terminamos e voltamos na casa dele, meu Deus do céu. Eu nunca vi nada igual no mundo. Ele abriu o potinho e falava todas as entidades que estiveram lá. E aí apareceu uma senhora. Poxa, Chico, eu queria tanto estar com o senhor. Ou não, nós tivemos junto na comadre de Araguari. Ele entregou, coitado. A mulher ficou olhando nele, olhando em mim assim. Eu lembro que ela estava na pomada, né? Mas o Chico, nós estivemos juntos na pomada ali em Araguari. Quer dizer, ele vai nas pomadas até hoje, viu? Aí teve o episódio de Franca. Esse de Franca foi demais. Cheguei, falei, tio, faz 2 anos que eu estou com a intuição de abrir um posto em Franca. Falei, não é possível que você fez isso. Deixar aquela cidade 2 anos sem fazer pomada? Não, você errou. Você não podia ter feito isso. Feitiço, eu tenho razão. Aí fomos lá, abrimos o posto com o nome Dr. Bezerra de Menezes. E assim até hoje. Agora, essa semana, mais 2 postos em Goiânia. Mais 2 abriram. Então, nós vamos ficar com 23 postos. Excelente. Vou só abrir um parênteses, porque eu conheço algumas das histórias que você já tem nos contado, para o pessoal entender o que você está dizendo. Esse evento, pessoal, da confecção da pomada, a pomada é feita em várias cidades. E o Chico, o Dirceu vai contar isso para a gente, o Chico trouxe para ele que a confecção da pomada é um dos eventos mediúnicos mais intensos do planeta, que vem, né, o fluxo magnético dos altiplanos que a gente nem consegue imaginar do plano espiritual. Conta isso aí para a gente, Dirceu. Ele falou para mim que era o maior evento mediúnico da face da Terra. Excetuando a doutrina espírita com o Evangelho e a obra de Kardec, aí vem a pomada. Isso ele disse. Ela deve ser utilizada de cima para baixo, porque ela é totalmente mediunizada. E ela cura todas as doenças, todas as enfermidades. Basta só ter fé. Pode usar no olho? Pode. Pode comer? Pode. Pode usar dentro da narina para evitar um Covid? Pode fazer tudo o que quiser. Então, vocês enfrentaram uma vez um fenômeno na confecção da pomada, onde foram grafados os nomes nos tambores. Conta aí pra gente. Chega lá agora. Foi o seguinte, em 1988, foi o ano que eu mais chorei na minha vida. Quando eu cheguei na casa dele, sempre tinha ao lado uma cadeira com os livros que ele tirava para sentar a pessoa que tinha condição de estar perto dele. E eu sempre tive, graças a Deus, bondade dele. Não mérito meu, bondade dele. E nesse dia eu falei para ele assim, tio, saiu a fórmula de Parkinson. Ele não olhou para cima como ele olhava das outras vezes. Aí eu pensei, meu Deus do céu, foi embora o fundo do elevador, perdi a minha cadeira de roda, quebrou minha muleta, acabou tudo. Aí ele olhou para mim e falou assim, não é isso que você está pensando. A alta espiritualidade confia no senhor. E tio, é. E da agora para frente, o barco corre por sua conta. Eu não vou falar mais nada. Feitinho, mas eu não vou fazer. Eu não posso sem o senhor. Filho, eu já lhe disse que você é de toda a confiança deles e eles mandaram esse recado para você. E eu sou bom para isso. Eu não vou voltar atrás. Aí chorei, chorei, chorei e sentei com ele. Aí ele me falou, tio, tudo, tudo, até a pomada, até a pomada. Aí tinha essa planta que o tio Nunes queria. Lembra? É o episódio mais bonito que existe agora. Aí, a pomada é feita em maio, cada aniversário de Olímpio Sanuf e do meu pai. E isso era outubro. Eu fiquei com essa planta na tela mental até poucos dias antes da pomada, de maio do ano seguinte. E sempre falava, não, não vou pôr não, isso aí é treva, não pode. Não pode acrescentar uma planta dessa. Ela é desconhecida. E foi até na véspera,
Aí eu falei, ah, um obsessor não aguenta esse tudo, não. Fui lá e coloquei. A gente ferve os tambores, são 5 tambores de 250 quilos cada um. No sábado, manhã inteirinha, ferve tudo, depois desliga, depois os tampões em cima para resfriar. E ali vai abrir no outro dia, domingo, às 7 horas da manhã. Quando foi domingo, às 7 horas da manhã, ao tirar os tampões, estava assinado em alto relevo, Chico Xavier. No outro, Emmanuel, e assim por diante. Aí, o que que acontece? Todo mundo começa a chorar. Aí, uma companheira de Goiânia vai lá fora e fala, gente, corre aqui, olha o que está acontecendo. Tem um painel na parede, Estrada da Vida. Em cima do painel não tinha nada. Nesse dia começou a correr tinta. A tinta espiritual que tampou o painel e todo mundo chorou. E nós temos declaração disso aqui, agora mesmo nós vamos ler para você ver. Quatro pessoas presenciaram isso e registraram aqui. Então, veja você. Quando destampou o panelão, gente saíram para... Perdão. Pessoas saíram para fora do laboratório e ficaram olhando o céu. Ninguém sabia explicar o que estava acontecendo. É algo que, se a gente viver, não dá conta de entender o que era aquilo. Tanta espiritualidade. E Chico quis mostrar que era para fazer daquele jeito. E até hoje é assim. Depois teve uma mediunidade incrível da nossa Livinha, que tinha que usar antibiótico. E o antibiótico tinha que ser vencido. Veja você que dificuldade. E não tinha mais. E aí, um belo dia, eu liguei para o Renato. Renato, o laboratório Fontoura White cobra R$25 mil por cada panelão de antibiótico. Nós não conta, mas acabou. Ele chorou, eu também. Aí no sofá, a Lívia, eu falei, Lívia, vamos fazer um culto evangélico? Fez. Ela falou, pai, a planta para colocar tem 2T final. E, meu Deus do céu, achei, era ela. E até hoje é ela, graças a Lívia. Então, é muita mediunidade que a gente está vendo isso aí. Em 1987, aí o Chico pediu para nós irmos com ele na colônia Santa Marta, em Goiânia. Eu saí daqui e passei em Araguari, peguei o tio Urbano e o seu neto ali, e eu, e fomos encontrar com o Chico no restaurante JK, em Catalão. Claro que ele estava lá primeiro que nós. E nós cinco sentamos, almoçamos. Quando nós saímos, eu falei, tio Urbano, o senhor pagou o almoço? Não. Seu neto, o senhor pagou? Não. Então vamos voltar lá. Ninguém pagou o almoço. Chegamos lá. Aí o rapaz falou, fala com a mocinha do caixa. Aí eu fui lá, falei com ela, nós sentamos cinco aqui e almoçamos. Eu acho que nós não pagamos. Ela falou para mim assim, aquele senhorzinho de paletó pagou. Mas como ele estava muito na frente, porque nós tivemos que voltar, eu imprimi maior velocidade do carro. O senhor Neto liga aquele dedo dele furar a melancia no meu pescoço, bateu com força. Ele falou assim, disse, nós vamos alcançar o Chico ou vamos dar comunicação no centro lá hoje? Pode deixar, senhor Neto, vou devagar. Você acredita que ao chegar na colônia Santa Marta, do lado de fora, na mangueira, o carro do Chico estava lá. E fazia tempo. E o Chico, com a janela aberta do carro, eu cheguei e falei, tio, o senhor pagou o almoço lá? Ele falou assim, os amigos sempre o melhor. Não esqueça disso nunca, os amigos sempre o melhor. Aí nós fizemos barreira para levá-lo até o hospital. O hospital é dos pacientes terminais, já morrendo. E ele fazia questão de luta, de beijar a mão de um por um, tudo caindo os pedaços, nunca virando daquele jeito. Aí fizemos uma barreira. Professor Lúcio, Neftali, Tio Urbano, motorista do Chico e eu, tudo de braço dado.
E na frente, a 1 metro de distância, mais ou menos, o Chico e a dona Elva, levando. Quando chegou na porta do hospital, o Chico deu uma estacada. A dona Elva, o que foi, Chico? Você não está vendo aí quem veio receber a gente? É, olha aí, Francisco de Assis. É o mentor daqui da colônia. É o protetor. Eu olhei aqui e falei, meu Deus. Depois de tudo, ele foi em todo o galpão, ele visitou todo mundo, beijou tudo, deu a mão para todo mundo. Inclusive, teve um caso lindo. Uma mulher louca de dor de cabeça estava ao meu lado, dentro de um daqueles galpões. E o Chico estava lá no fundo, não tinha jeito de chegar a ele, tanta gente. Eu falei, ai, meu Deus do céu. Se eu encostar a mão no paletó dele, eu pulo. Então, corre lá. Eu fui abrindo, ela pôs a mão no paletó e voltou, falou, não tem mais nada. Aí o Chico foi embora, e eu fui para o Vale da Mangueira fazer o culto do Evangelho com os irmãozinhos que estavam lá. Nisso, veio um cachorro muito grande e bateu as 2 patas no meu peito. Falei, nossa senhora. E ele desceu, ele ficou me olhando e desapareceu. Um senhorzinho da colônia, doutor, disse, esse cachorro é do Chico. Todas as vezes que o Chico vem, ele aparece, visita e vai embora. Meu Deus do céu, é isso que aconteceu lá. Ô, Dirceu, você teve a oportunidade de presenciar muitos fenômenos com o Chico, né? Você chegou a visitar o Antônio Pedreiro, aquele médium lá de Palmelo, Goiás, com o Chico? Olha, ali o Chico pediu que eu fosse lá. Eu fui para trabalhar com ele no laboratório, para fazer cirurgias. Ele... não sei, eu vou falar, mas é, ele pegava no meu peito, punha a mão, tirava ectoplasma para fazer a cirurgia. Até a primeira vez que eu fui, que o Chico falou, aí no alto-falante lá fora falava assim, doutor Ricardo está chamando o doutor Dirceu. E eu, junto com o tio Banco, esse doutor Dirceu é custoso. Ele, por que não vai lá? Eu não sabia que era eu. Quando foi, mas lá para a terceira vez, o doutor Dirceu me dá aula de Goiânia. Não é eu. Aí fui lá. E fiquei na sala de cirurgia dele. Eu vi ele fazer 8 cirurgias em poucos segundos, poucos minutos. Eu nunca vi nada tão perfeito daquele jeito. O Chico falou para mim. É o maior médium de efeito físico que veio na Terra. E depois ele morreu em função no ataque das abelhas. E nisso foi o outro para lá. O Chico mandou que esse outro conversasse comigo o que era para fazer. Eu falei, não precisa você vir aqui, não. Eu vou aí. Aí fui lá. Quando eu cheguei lá, não vou falar o nome dele. Quando eu cheguei lá, né, eu conversei com o dono do hotel em Santa Cruz, dividido com o Palmeiras. Ele falou que aquela suíte era dele, que dava mais R$500 por mês. Aí eu cheguei nele e pensei, está tudo errado. Se você quer servir o Cristo, vá lá com o prefeito, você é culto, pede para ele ser secretário dele, um dinheirinho dá para você viver. Eu? Aí deu o que deu, né? Morreu uma moça. Desviou-se, né? Deu o que ele pagou, o preço que ele podia ter evitado. É uma pena. No dia 9/9/99, o telefone aqui de casa toca. Era o doutor Luiz Rodovil Rossi. Sócio de Dinamarca. Cândido de Dinamarca. Sócio. Aí ligou e falou assim, doutor Dirceu, o senhor Chico quer falar com o senhor. Ah, tá bom. Ah, no outro dia eu fui. Cheguei na casa dele, aí ele falou, tio, doutor Rossi mandou um recado que o senhor quer falar comigo. O filho, o alto mandou você fazer o Hospital do Câncer de Goiatuba. Eu olhei nele e comecei a chorar. E daí eu fui embora. E eu fiquei com aquela dor de consciência. Eu não tenho dinheiro, eu devia ter falado isso para ele. Eu não sou uma pessoa confiável. Aí eu não sirvo. Então, na outra sexta-feira eu fui. Cheguei, falei, tio, eu falei com o senhor. Mas por quê, filho? Aí eu não tenho um tostão para começar, tio. É uma obra muito grande. Ou basta começar. Aí tinha a dona Filhinha, comadre do doutor Antônio Hermínio de Moraes, buscava remédio aqui para ele e para a família dele. Olha quantos anos. Aí eu falei com ela, ela falou, pode ficar cegado. Na
Na próxima viagem, eu vou fazer, eu trouxe um cheque de 140 mil reais. Um recado do doutor Antônio: não pare essa obra, conte comigo. E aí, fomos até inaugurar, e eu trabalhei no hospital 5 anos, e eu servi o hospital, que loucura que é. Então, a gente, quando eu voltei, tinha na mesa dele um papel de pão, aquele papel verde, né? Aí eu peguei uma caneta e ele foi falando 11 itens, todos os 11 itens nós fizemos assim. O mais importante deles, ventilação dupla, janela grande embaixo e janela acima. Pelo princípio de física, o ar entra, dilata e sobe e ventila. A temperatura lá hoje é 3 graus menor do que na cidade. Todo mundo fica encantado com aquilo. Piso zero. Eu testemunhei isso, né, Dirceu? Eu tive a oportunidade de testemunhar essa diferença de temperatura, já estive lá 2 vezes. O local, pessoal, é maravilhoso. É, o projeto do hospital, a impressão que a gente tem é que a gente está no ambiente do plano espiritual superior, né? É tudo muito bem projetado com os conselhos do Chico e tem essa diferenciação de temperatura que o Dirceu está trazendo em razão da própria engenharia que foi envolvida lá no local. Mas é um hospital assim espetacular, modelo para o Brasil inteiro, vocês precisam ir lá conhecer também. Aí ele passou os 11 itens, nós fizemos todos os 11 itens, com a maior dificuldade do mundo. E hoje é uma universidade onde a minha filha é professora, a Livinha, a Universidade Cerrado, onde tem faculdade de medicina, odontologia, enfermagem e fisioterapia. Você precisa de ver, a odontologia tem 40 gabinetes para tratar dos pobrezinhos, que lindo, né? Então, tudo isso foi graças a Chico Xavier. Ele, quando foi no ano 2000, eu cheguei na casa dele e ele falou assim: ah, meu bilhete chegou. E eu pensei assim, uai, ele me contou uma vez que o pai dele falou: estou indo embora. Eu vou parar a roda da fortuna lá e você compra um bilhete aqui, tá? Aí eu fiquei pensando nisso. Ele olhou para mim e falou: não é isso que você está pensando, não. Eu estou indo embora. Falei: tio, o senhor não pode ir. Ele falou: por quê, filho? 0% de locomoção, 1% de visão, 2% de audição, 100% de dor. Eu sei, ainda quer que eu faça o quê? Feitinho, mas então não vou ficar sem o senhor. Aí, na próxima viagem, eu cheguei, ele falou assim: não te falei? Mamãe teve aqui, cantarolando aquela musiquinha que quando eu tinha 4 anos para 5, aquela musiquinha dela, veio dizer que meu pai estava reencarnando em 97. E ela ia ficar no plano espiritual monitorando a reencarnação dele. E no ano 2000, ela reencarnaria. Aí eu avancei, falei: tio, ele vai casar com Cidália, o anjo bom, ou com Maria, João de Deus? Ele disse: com a minha mãe. Cidália não aceitou. Ela pediu para a mamãe arrumar um curso de piano e a mamãe vai ter muita facilidade e prometeu para ela arrumar. E aí ele contou que daí para frente nasceria Emmanuel, nasceria André Luiz e assim por diante. Tudo isso... Só frisar esse ponto aqui, Dirceu, que é interessante. O Chico confirmou para você, então, que Emmanuel e André Luiz nasceriam depois do ano 2000, certo? Falou assim. Isso é certeza. Tudo que eu falar aqui é expressão máxima da verdade. Porque não, é só para mostrar que é uma outra fonte de confirmação, né, de outras pessoas que ouviram o mesmo relato. A Cidália é um anjo bom, né? Ele falou que ela viria, mas queria ser pianista e que a mamãe vai arrumar. E aí, conversando, conversa bem, conversa vai. E foi: e seu pai? Ah, papai não conseguiu falar comigo.
ele utilizou-se de recursos audiovisuais do plano. Vixe-te, não, meu filho. Até hoje a Terra só recebe cópias pálidas do que está no alto. Filho, nossa, tu é, ué. Então, os recursos audiovisuais que ele usou, deu para conversar com ele aqui em casa. E, meu Deus do céu. Aí eu arrisquei e falei com ele, então, tio, um dia nós vamos ter comunicação interestelar. Ele falou, não, mais do que isso. Nós vamos ter comunicação intergaláctica. Eu falei, mas quando? Ele falou, só depois da guerra. Aí eu fui falar para ele assim, tio, essa guerra é convencional? Tanque, metralhadora? Não. Atômica, destruidora. E aí falava que a humanidade já tinha criado muitas armas de destruição em massa. E falava, é inevitável, é inevitável. 5 vezes ele falou a palavra inevitável. E que o Brasil seria invadido, aquelas coisas, tudo, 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 tudo mesmo. Ele falou para mim que seria invadido, entendeu? Eles apontariam ogivas em alto mar para o Brasil. Ou você deixa nós entrar, nós acabamos com vocês. Então, segundo o Chico, o Brasil ia entregar a fronteira 3.500 quilômetros, que sai de Porto Velho e vai até o Porto de Carajás. É tudo terra de primeiríssima, mas não tem evolução nenhuma, é só terra. Aí ele disse isso tudo para mim. Aí depois, eu falei, tio, foi quando ele falou para mim assim, feliz da mãe que acompanhar o féretro do seu filho até o cemitério. Falei, tio, eu tenho 11 filhos, 7 legítimos e 4 adotivos, são 11, como é que eu faço? Falou, persevera no bem, porque em perseverando no bem, você não só protegerá a sua família, como você próprio. Não diminua sua folha de serviço. Então, nós estamos tentando aí continuar trabalhando dentro daquele princípio que ele falou para nós, né? Disse, eu me lembro você nos contar que uma vez o Chico desabafou com você que existiam muitos amigos da mediunidade, mas poucos amigos do médium, né? Isso aí é um caso assim. Eu cheguei, tive um problema aqui na cidade, tudo, eu fiquei um mês sem ver. Quando eu cheguei, ele levantou, estendeu a mão e falou assim, você não devia ter feito o que você fez. Como que você ficou mais de mês sem me ver? Como o senhor ficou mais de mês sem me ver? E o senhor é um desses, mostrou um dos dedos da mão. Tio, o senhor tá me valorizando demais. Aí ele falou assim, não, meu filho, você é fiel. A sua amizade é fiel. Eu falei, nossa, tio. Bom, então eu agradeço. Aí ele pegou e falou assim, você toda a vida foi fiel à amizade comigo. Você... Aí eu falei, tio, eu tenho medo de desencarnar. Porque eu tenho medo de não encontrar o senhor mais. O senhor tem que parar de evoluir e me puxar. Porque senão é 4 mil anos de diferença. De jeito nenhum. Nós dois trabalhamos juntos nos Druidas. Você foi da minha família lá nos Druidas. Então, isso aí me marcou profundamente, né? Aí, despediu e tudo, sentei pretinho. Como eu vou falar com o senhor agora, daqui para frente? O senhor está indo embora. Ele virou e falou assim, do jeito que você faz toda manhã. Pela fotografia? Ele falou, é canal direto, filho. Pode conversar comigo, que eu ouço tudo. Meu bem do céu. É tanta coisa. A gente bonita. Não confia, né, nesse contato da prece. Dirceu, foi muito noticiado na mídia aquele episódio em que uma câmera captou um facho de luz entrando no quarto, na janela do quarto do Hospital do Chico, quando ele estava internado, e você foi visitar o Chico nesse dia. E parece que você não se recorda como que você conseguiu entrar lá dentro. Conta isso para gente. Foi no ano 2001, em junho.
eu fui da minha cidade para Uberaba e o hospital Elangote estava todo cercado com a polícia. Eu cheguei e um policial falou, não pode entrar. E eu fiquei parado olhando ele, não lembro mais. Quando eu vi, eu estava na porta da UTI, dentro do quarto do Chico. Aí o doutor Taan falou assim, doutor Disseu, o seu Chico, antes de entrar em coma, pediu para o senhor segurar a mão dele. Aí eu entrei dentro da UTI e fiquei segurando a mão do Chico. E naquela aflição dele, que eu achava que ele ia morrer segurando a minha mão, eu não aguentei. Eu não aguentei mesmo, larguei a mão dele e fui sentar na sala onde estava dona Dinorá, seu doutor Eurípides, acho que a dona, eu não lembro mais, tinha uma outra senhora. Aí eu fiquei ali, dá um pouquinho, o doutor Taan chega na porta e fala, doutor Dirceu, os sinais vitais do Chico estão voltando. Eu falei, mas doutor, Chico é Chico. Eu falei, meu Deus do céu, está voltando tudo, vou ter que dar alta para ele. E foi exatamente naquele momento que aquele fotógrafo fotografou as duas entidades espirituais dando socorro ao Chico. Odisseu, mas deixa eu só entender esse ponto aqui. Você não se recorda como que foi a sua entrada do hospital até a porta da UTI? Não, eu tenho absoluta certeza, aqui entre nós, que fique só entre nós. Eu fui, assim, eles me desmaterializaram e materializaram na porta da UTI, porque eu não vi nada, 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 nada. Isso já aconteceu no hospital de Queimados, em Ribeirão Preto, com o Enésio, ele vai contar isso para você. Mas é a entrada estava bloqueada, eles não deixavam ninguém entrar? Era difícil entrar no hospital? Ninguém, ninguém. A polícia estava de fora com cordão de isolamento, não deixava ninguém. Aí eu cheguei e disse, não pode entrar não, aquele jeito deles, né? E quando eu ia, eu estava dentro do quarto dele, segurando a mão dele, conforme o doutor Taan falou. E depois ele ficou bom. Aí ele falou que o Brasil ia ter uma surpresa. O brasileiro gosta muito de chuva. Logo a seguir, depois dele melhorar. E aí eu com os 3 dias chovendo, e eu pico a mula e vou embora. Falei, não, tio, não faz isso não, as estradas do Brasil são muito ruins. E aí, o que, que vai acontecer? O senhor vai ter muito acidente. Ah, então tá bom, vai ter uma festa aí, né? Olha o tanto que a gente era a Copa do Mundo. E ele ficou a mula e foi embora, conforme falou. Você esteve com ele no dia anterior ao falecimento dele, Dirceu? Não. Eu tenho a foto aqui de 12 dias atrás, aqui. Agora, ele não falava mais nada, tadinho. Estava indo embora. Outro episódio, sim, triste, mas a gente tem que relatar, foi do dossiê que o professor Múcio trouxe. Eu estava junto com o Chico. Esse dossiê é de uma pessoa chamada DR. Não vou falar o nome dele, porque ele não está presente. Aí o professor Múcio mostrou aquilo, começou a mostrar. Aí o Chico falou, pelo amor de Deus, leva isso embora. Isso aí é muito ruim, muito triste. Leva embora, de uma falange muito, uma das piores falanges que tem. Aí o professor Augusto ficou ali, meio desapontado, catou aquele dossiê grande e foi embora. Aí o Chico olhou para mim e falou assim, filho, não enfrenta o DF, que é a mesma coisa de dirigir um carro a 200 km por hora com a cabeça de fora. Não, não, não duele com ele, isso. Não duele com ele. Falei, tá bom, tio, não vou mexer com ele. Então, hoje está aí. Naquele momento também... Odisseu, o pessoal aqui está querendo te fazer umas perguntas, viu? O Cristiano está falando com a gente. Pode falar. Abre aí, Cristiano. Pode abrir para todo mundo. Você quer que lê a narrativa do doutor Eurico sobre a fumada? Quer? Por favor. Doutor Dirceu,
Eu vou convidar aqui uns amigos, né? Vou apresentar eles aqui, como eu sou da casa de Torres. Nós estamos juntos aí nessa grande família brasileira, né? E eu quero apresentar aqui a G Vendit, como a gente chama ela, a G, né? Eu sei. Ela e o Cláudio e o Eduardo Burim são os responsáveis por Torres estar vinculado a esse 13º encontro. G, eu acho que o teu YouTube está ligado aí, está dando retorno. Olha se não tem o YouTube ligado aí perto. Não. Não? Tá. Não. Então, assim, graças a ela, né, junto com o Cláudio, o esposo dela, e ao Eduardo Burim, que é o vice-presidente do Caminho da Luz aqui de Torres, nós tivemos essa oportunidade de estarmos juntos aqui nesse evento atípico por conta da pandemia, mas não menos fraterno, não menos especial, e a gente está bem feliz já em estarmos no terceiro dia de evento contando com o senhor. E eu quero lhe agradecer, porque eu sei que o senhor chegou a cancelar, mas aí o corpo deu uma fortalecida e conseguiu estar participando, né? Mas o ruim não quebra. Então, assim, ó, além da G do Allan Kardec, nós temos o Rodrigo, a Marta e a Carla do Caminho da Luz e o presidente aqui da Casa de Torres, o Laércio Meirelles, que também vai estar participando com a gente aqui em outros dias, especialmente no sábado de manhã, junto com seus irmãos lá de Niterói. Então, já vou liberar um pouquinho aqui para quem quiser fazer uma perguntinha. Tem umas que o Rodrigo já nos passou do YouTube, mas a G vai tomar a palavra. Tudo bem, doutor? Como está? Eu tenho uma pergunta para lhe fazer. Há uma frase sua, né, que Chico é Kardec em espírito e verdade. Há um testemunho de quatro amigos de Chico, né? Eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre esses amigos, esses quatro amigos, que é o senhor Urbano Vieira, o senhor, a Dona Elzy Nascimento e mais a Dona Elzita Mello. O senhor pode falar para a gente um pouquinho? Olha, nós, em 1990, nós escrevemos um livro, Fonte de Luz e Bênçãos, uma pesquisa muito grande que nós fizemos, aliás, o tio Urbano e a nossa pessoa. É tão grande essa pesquisa que fala, né, que Chico era João Batista. Ele busca na Bíblia, busca Elias e vem. Vale a pena ver o nosso livro. Chama Fonte de Luz e Bênção. Ali, então, há um retrato, né, de que a gente tem com isso. Mesmo porque, assim, nós que vivemos junto com Chico, tivemos junto com ele na colônia Santa Marta, na porta do hospital, que ele recebe Francisco de Assis, e que Francisco de Assis é João Evangelista, então como é que ele mesmo recebeu, não é mesmo? Sendo que na obra, no Evangelho segundo o Espiritismo, em 1865, né, Allan Kardec recebe uma mensagem de João Evangelista, que é: vinde a minhas criancinhas. Então, com isso tudo, nós fomos somando e chegamos a essa. Se nós estivermos errados, que me desculpe, mas ele veio junto com Jesus. Era primo de Jesus. Ficou a vida inteirinha até o desencarne, quando foi degolado, né? Tudo junto, ele que trouxe a preparação, a grande preparação de Jesus. Então, eu acredito que ele seja, respeitando quem possa pensar diferente, viu? É isso aí, né? A gente tem uma, na nossa doutrina, né, doutor Dirceu, uma pluralidade de opiniões, e isso de fato que é unificação, a gente poder pensar diferente e estar junto, trabalhando na caridade, né? E o tema desse ano é a caridade, e são tantas possibilidades que a gente tem de exercer ela. E uma delas, que eu acho que é o grande ponto de encontro, que o Brasil está precisando muito, é o exemplo de amor do Chico, de amizade. Então, com certeza, o senhor tem todo o direito de colocar aí as suas experiências, sua opinião a respeito disso, e a gente tem que pensar, né?
e juntar essas ideias. Queria passar a palavra para mais alguém aí que quisesse contribuir, fazer uma pergunta. Rodrigo, Marta, Carla. Eu quero. Ah, pois não. Vamos lá. Na verdade, Dirceu, é uma pergunta que estava lá no chat e que eu também fiquei com isso na cabeça, porque aqui no litoral a gente, do Rio Grande do Sul, a gente trabalha com alguns grupos de mulheres que fazem algumas pomadas, alguns fitoterápicos, e aí a pergunta foi bem pertinente com a dúvida que eu tinha. Se ocorre de não... Porque tem todo um procedimento e uma série de plantas que tem que ser encontradas, enfim. E se ocorre de não encontrar alguma? Então, alguém perguntou lá, se o elemento não é encontrado, como que ocorre a orientação, né? Os espíritos sugerem alguma substituição? E aí, eu gostaria também, o pessoal está recomendando vários livros teus aqui no chat, e eu queria que tu falasse um pouquinho sobre o livro Natureza, Farmácia de Deus, eu fiquei muito curiosa a respeito dele. Olha, eu fiz um compromisso e vou honrá-lo. No próximo domingo, às 8 horas, estarei numa live e vou relatar todas as fórmulas espirituais. Pegue uma caneta e um caderno, porque vou relatar tudo, todas as enfermidades e a cura. Porque as fórmulas espirituais, é preciso que haja uma sinergia entre as plantas. E essa sinergia não está na terra. Ela está no alto, com os médicos, enfermeiros, especialistas, fitoterápicos e tudo. Tem uma colônia em cima do Rio Grande, em Delta, perto de Uberaba, que é dos fitoterapeutas. Eles estão ali numa pesquisa muito grande. Então, a gente vai dar as plantas mais fáceis de você ir numa casa, comprar e fazer. E são todas elas eficazes. Mas é muita coisa mesmo. Eu vou... Não, isso aqui que a gente já está indo embora, né? Estou fazendo 80 anos, muito bem. Então, eu quero deixar isso para vocês. A gente agradece, mas o senhor pode ficar um pouquinho mais, tá? A gente faz esse convite, por gentileza. Se Deus permitir, eu ficarei. Né? Eu quero trabalhar. Eu vou pedir para o Rodrigo retransmitir essa live, eu acho, Rodrigo. Tu vai fazer um bônus hora aí. É verdade. Eu tenho uma mensagem de dois médicos cientistas que presenciaram quando abriu o tambor da pomada. Posso ler? Pode. Pode. É essa aí. Pode ler, Dirceu. Testemunhando as maravilhas ocultas da confecção da pomada luz. Ante as telas do infinito, abre-se a cortina do tempo. E os obreiros do exército do bem, sob o comando maior do sublime peregrino, médico dos médicos, ao participarmos da jornada de história da confecção do abençoado medicamento luz, as pomadas de ungüentos espíritas se tornam testemunho dos mais incríveis e belos e inusitados fenômenos mediúnicos. Ocorri durante, segundo nosso irmão Chico Xavier, o maior trabalho mediúnico do orbe terrestre. Imensuráveis são os episódios mediúnicos, parte do cotidiano durante a confecção da pomada e unguento espírita. Uma vez há mais de 3 lustros, tivemos os trabalhos momentaneamente paralisados, quando um mensageiro da Mãe Santíssima ordenou ao irmão Dirceu que saísse todos do local onde estavam sendo feita a pomada e nos dirigíssemos à área externa e olhássemos para o céu. Todos obedeceram. E ao elevarmos nossos olhos ao firmamento, uma visão celestial levou-nos encantamento, pois como um ave de fogo vermelho, com centenas de metros de largura, rodeando todo o firmamento em volta da cidade, estava estampado no céu, simbolizando a aliança do divino, a presente proporção espiritual que acompanha a cidade durante os episódios de produção das pomadas. Impossível que os obreiros da pomada não tivessem, nesta ocasião, os olhos inundados de lágrimas de felicidade diante de tanta beleza. E outra feita em uma ocasião no domingo, após a prece inicial, quando os cadeirões foram liberados para que os trabalhadores pudessem ver a cor, a consistência e as imagens gravadas na superfície da pomada, nos diversos caldeirões, a emoção saltou aos nossos olhos e todo mundo começou a chorar. Assinado em alto relevo, Chico Xavier,
tivemos a oportunidade de registrar em fotografia. Que Deus possa abençoar esse trabalho gigantesco desses irmãos. Está aí. Obrigado. Deus te pague. Que bonito. É, Marco, vou pedir também para o Rodrigo, para a Marta, dar uma palavrinha, alguma coisa que eles queiram colocar. A gente, desde o início, ouvindo o Dirceu, quase que não consegue falar, se emociona sentindo essa vibração amorosa que ele passa para a gente o tempo todo e agradece muito, nem perguntas conseguem, né, vir à tona para poder aproveitar um pouquinho mais desse momento. Mas, com certeza, vai ficar gravado para todo mundo que está ouvindo e para a gente, em especial, esse trabalho lindo para a saúde de todos. E, com Chico no coração, a gente tem certeza que vai ainda fazer muito bem, muito mais caridade por aí, né? Que a gente possa ajudar sempre que possível, né? Nas nossas casas espíritas. Obrigado pela oportunidade hoje, Dirceu, com esse esforço que tu estás fazendo, né? Na saúde. Um beijo no seu coração. Já se entende que pode não ser aquela que a gente gostaria, mas que sempre permite a gente estar unidos de coração. Um abraço bem grande. Obrigado, de coração, obrigado. Um beijo no coração de vocês, com eterna gratidão. Muito obrigado. Obrigado, Livinha, que me acompanhou o tempo todo, uma filha amorosa. Obrigado a todos que participaram. Que Jesus abençoe a todos. Dirceu, não se despede, pelo amor de Deus. A gente tem um monte de papo para bater ainda. Pede para a Livinha lhe ajudar e eu vou começar a orar pelo senhor aqui, para o senhor ficar mais forte ainda e ficar com a gente. Obrigado, filho. Obrigado. Rodrigo Laércio, por gentileza. Que povo bom. Que povo bom. Meu Deus. Acho que está sem som do Rodrigo. Vê se está no mute aí. Não, tá sem som. Só você desconectar o foninho e conectar novamente. Ver se... O Laércio, então, por favor, Laércio, faz uma palhinha para nós aí. Laércio é agrônomo, ele sim é agrônomo, porque eu tô meio aqui, eu tô aprendendo sobre as profissões, né? Mas assim, aqui nós temos o Laércio e a Carla, que são do mundo vegetal, né, são representantes do mundo vegetal, estudiosos do mundo vegetal. Acho que eles podem pegar umas dicas com o senhor, a gente começar a produzir aqui essa pomada. O Rodrigo é médico, a Marta é enfermeira, né? Então, eu e a gente pode ajudar de qual forma que for. A gente carrega as pomadas, né, gente? Distribui as pomadas. Acho que esse pessoal aí pode se juntar, pegar umas aulas com o senhor. Eu estou à disposição, viu? Se precisar. Olha só. Dali aí, eu vou. Entenderam? Eu vou. Eu estive em outubro em Gramado, lá em pertinho. E desci, oh, desci pela Serra do Embu, que sai que em torno. Que bacana. Nós estamos relativamente perto de Gramado. Então, a próxima vez, você vai tomar um banho de sal aqui. Pela Serra do Embu, em Canela. Eu fui até Torres. Que linda. Que benção. Que lindo o litoral, maravilhoso, é um presente de Deus. Antes de eu passar a palavra para o Laércio, tem uma frase que o Chico disse sobre Torres, né? As pessoas não têm uma concordância se a frase foi dita sobre o centro espírita ou sobre a cidade. Eu vou falar as duas, porque uma das duas é, e eu a conheço de fontes diferentes. Então, foram duas pessoas que está, uma das pessoas estava lá, e me contou, e depois a própria dona Ruth, que foi presidente da casa, que Chico disse que a dona Yolanda estava lá de Porto Alegre falando que havia aberto um centro espírita em Torres, e ele havia dito assim: o centro espírita de Torres é uma pérola incrustada na rocha. É dele. Então, a gente fica muito feliz, né, com essa,
ela nem falou que Torres tinha rocha, nem falou que era praia, mas ele já sabia e já deu esse recado poético aqui para a nossa praia, que eles estão todos convidados, evidentemente, para vir poeta, aqui nos... O poeta do amor. Ah, que bonito. Dirceu, é um prazer estar te ouvindo aqui. Esse encontro de amigos do Chico, Dirceu. Eu tenho conversado com alguns mais próximos e falo com eles que amigos do Chico... Não sei se você concorda comigo, mas que amigo do Chico não é necessariamente quem conheceu o Chico, não. Amigo do Chico é quem coloca para rodar, quem coloca na prática os ensinamentos que ele deixou para a gente. Essa é a verdadeira amizade com Chico Xavier, né? Então, nesse sentido, o encontro de amigos de Chico Xavier ele é um convite para que nós nos tornemos amigos de Chico Xavier. Honrando o trabalho que ele fez, né, o que ele deixou para a gente, etc. Mas eu queria que você falasse um pouquinho para a gente, Dirceu, sobre esse... Eu imagino quantas vezes você já refletiu sobre isso. Eu queria ouvir um pouquinho suas reflexões sobre esse encaixe entre a cura do corpo e a cura da alma, que é um pouco também o título que sugeriram hoje, que eu achei muito feliz. Então, eu sei que quando você recomenda ou quando vocês trabalham a pomada, vocês estão mirando os dois. Né? Então, esse necessário alívio da dor que uma enfermidade pode causar, ao mesmo tempo, uma enfermidade pode ser a cura por ela mesma, né? A cura para os nossos males mais de origem psicoemocional, espiritual. Então, como é que é isso para vocês da pomada, essa reflexão entre a cura do corpo e a cura da alma? Fala um pouquinho disso para nós, por favor. Olha, sem dúvida nenhuma, o efeito maior da pomada é no perispírito, porque ela é de origem espiritual. Ela não tem muito pouco de humano. Ela é totalmente espiritualizada. Então, o efeito dela, a gente não sabe nem assim conceituar. Eu já vi casos de pessoas cegas voltar a enxergar. Na nossa farmacinha, no bairro mais pobre da cidade, uma senhora chegou e falou: doutor Dirceu, eu passei a pomada do senhor no olho do cachorro e ele voltou a enxergar, ele era cego. Falei: filha, essa pomada faz tudo. Aí a vizinha, que era cego, falou: então passa em mim. Ela voltou a enxergar. Tudo isso... A gente está cansado de ver o alcance espiritual dessa pomada nos pobrezinhos. Vou parar por aqui, senão eu vou chorar. Porque é bonito demais. É deslumbrante. Pois uma outra pergunta que eu ia te fazer, você já começou a responder, você já contou essa aí do cego. Conta mais um ou dois casos que te marcaram. A cura do corpo sempre nos chama muita atenção, esse fenômeno da cura. E você já contou esse do acabou de nos contar a pergunta que eu ia fazer. Conta mais um ou dois casos que te surpreenderam pelo poder curativo da pomada. Uma vez o Chico falou para mim assim, que um rapaz era idético. Aí o Chico foi e falou para ele assim: eu vou te dar 5 pomadas e você vai comer. E depois você volta aqui. Não tinha mais nada. Curou AIDS. E isso aí a gente cansou de verificar em tudo que vocês podem imaginar. A gente viu, né? Uma vez, uma senhora com câncer, e ele falou assim: leva essa pomada, filho, e come, que isso aí não é câncer, não. É uma úlcera. E você vai curar com essa pomada, não vai ter dor nenhuma. Ela saiu vestindo. Era câncer ou não era? Ele virou e falou para mim: ela não estava preparada para morrer. A pomada vai ajudar ela a viver muito ainda. Meu Deus do céu. Isso é só Chico. Só Chico que faz isso. Então, isso, quando ele passou isso para a gente, foi 2 horas, sentado, segurando as mãos um do outro. E eu ficava sem jeito, com vergonha, porque um espírito como o Chico, e um diabrado que nem eu, segurado as mãos durante 2 horas, e ele falava, só falava da pomada.
e ele tem trazido espíritos de outra galáxia na confecção da pomada. Pode uma coisa dessa? Ele tem trazido para mostrar. E a gente está disposto a ir a Torres montar um posto de fabricação mesmo. Eu vou de carro. 80 anos, vou de 90, 100 até chegar. Eu gosto de vocês, gostei muito de vocês. Vocês são simples. Eu amo vocês. Povo do Caminho da Luz, tá, povo do Caminho da Luz, do Bezerra, do Kardec, está por aí, tá marcado, hein? Vocês foram lançar o convite, o Dirceu aceitou, e agora nós temos que marcar essa vinda dele aqui. Eu passo em Ribeirão, eu passo em São Paulo e pego o doutor Renato, que é o nosso presidente, né? E falo com ele, ó, tem um grupo de gente maravilhosa ali pertinho, vamos lá? É coisa boa, vamos chegar lá, né? Deus é Pai. Desculpa se eu não fui assim, à altura do que vocês programaram, viu? Perdão. Dirceu, os seus pais tiveram um relacionamento estreito com a família do Eurípides Barçanufo, não foi isso? Conta um pouquinho pra gente. O papai, se alguém fala que eu sou caridoso, eu não chego nos pés dele. Papai nunca teve uma casa, nunca teve nada. Ele montava a cavalo e saía fazendo parto. Mas não sei quantos mil partos ele fazia. Encanava braço, encanava perna e tudo. Uma vez ele mandou fazer o balanço da farmacinha dele, com os móveis e tudo, deu 250 mil de dívida. E o que tinha de estoque era 200. Ele estava mais do que quebrado. Ele passou a noite inteira triste, no dia foi lá, abriu a porta, Eurípides Barçanufo estava lá. Eurípides Barçanufo estava lá, olhando para o meu pai, o papai fechou e voltou para casa chorando. Falou para a mamãe, o professor Eurípides estava me esperando, vai dar tudo certo, e deu. Papai trabalhou com o senhor Mariano até 1949, eu conheci o senhor Mariano. Ele usava um lenço preto no pescoço e eu levava um cacho de banana, daquela prata miudinha, banana, levava para a mamãe, até 1949. Uma pessoa maravilhosa. E eu nasci pertinho de Santa Maria. Não nasci na cidade, nasci numa fazenda, perto de Santa Maria, onde Eurípides começou. Para quem não conhece, Dirceu, qual que é a relação entre o seu Mariano e o médium Eurípides Barçanufo de Sacramento, Minas Gerais? Senhor Mariano é irmão da mãe dele, da vovó Meca. Então, o senhor Mariano é tio de Eurípides Barçanufo. Quando nós acabamos de escrever o livro aqui sobre Eurípides Barçanufo, uma mão afundou meu ombro e falou assim, pede para recuperar o túmulo de senhor Mariano. Mas só que o túmulo de senhor Mariano divide com o de Eurípides Barçanufo. Aí nós fomos lá com a tia Igorina em Sacramento, e pedimos do doutor Renato, que é empresário, que fez tudo, está lá, reformulou, fez tudo. Quando nós fomos escrever o livro sobre Eurípides Barçanufo, eu perguntei para o Chico, tio, fala para mim sobre Eurípides Barçanufo. Ele virou e falou para mim, é a mesma coisa falar de Jesus. Isso ele falou para mim, agora imagine quem é Eurípides Barçanufo. Pois é, Dirceu. Já vi até pessoas, personalidades no meio espírita fazer troça dessa manifestação do Chico, mas o Chico revelou, não tenho certeza se por escrito também, mas para muitas pessoas, que Eurípides Barçanufo é a reencarnação do apóstolo Marcos, do evangelista Marcos. Então, por isso que ele falava que tratar de Eurípides era a mesma coisa que tratar de Jesus, porque é um espírito muito afim, né? Certo, exatamente. E na grande espera a gente vê isso, né? A grande afinidade entre Eurípides e Jesus, Marcos e Jesus. Falou, meu anjo. Obrigado, viu? Como é que está nosso tempo aí, Cristiano? Tudo bem? Que histórias, né? Vou passar para o Rodrigo, ver se ele consegue o áudio, ele está funcionando agora para fazer a pergunta. Doutor Rodrigo,
quem sabe, né, doutor Rodrigo, a gente não começa a pesquisar esse tema também para o futuro. Doutor Rodrigo tem um trabalho ali no nosso centro espírita, que junto com a Carla, com o Laércio, que é de carregar banana e cesta básica. Então, ele é o médico da cesta básica, né? Estudou medicina para carregar a cesta, porque quando a gente está trabalhando com Jesus, não importa a função, né, doutor? Não, de jeito nenhum. Sendo doutor. Mas brincadeiras à parte, né? Ele também está com um trabalho na Casa do Pão aqui, que é um núcleo assistencial do Caminho da Luz para pessoas deficientes. E eu acredito que essa pomada não tem contraindicação, pode ser uma mão na roda para ajudar nos tratamentos que as pessoas já fazem com seus médicos. Ela pode vir para somar. Mas, Rodrigo, te passo a palavra para tu fazer alguma colocação. Cria um posto de fabricação da pomada no centro espírita, as pessoas que não têm evolução e a altura de participar da pomada cai fora, não aguenta ficar lá. É muita luz para um centro espírita. Isso eu tenho 1986, para agora quanto que dá? 1986, 24, 44 anos de pomada. 44 anos de pomada. Eu posso dizer, limpa o centro. Aí é uma nova etapa. Você precisa de ver quantidade de luz que aparece, porque ela é de Jesus. Eu estou pronto para ir aí. E aí, Rodrigo? Não. Rodrigo, acho que tira o teu fone, Rodrigo, e fala direto no Note. Tem uma setinha aí. Oi? Agora foi? Foi. Foi. Ah, tá bem. Então, na verdade, eu não tenho assim, perguntas diretamente, mas eu fui estudar um pouquinho o assunto, né? Então, eu selecionei duas questões aqui do livro do Consolador sobre a maneira que poderia, então, a pomada ou outros fitoterápicos agirem diretamente nos pacientes. Então, eu separei a questão 102 aqui do livro Consolador. E a questão seria, né? Pode os espíritos amigos atuar sobre a flora microbiana de moléstias incuráveis, atenuando o sofrimento da criatura? E a resposta de Emmanuel foi: podem sim diminuir a intensidade, bem como afastá-la completamente, se esse benefício for levado a efeito no quadro de provas individuais, sob desígnios sábios e misericordiosos do plano superior. E também levantei a questão 104 do mesmo livro Consolador, pedindo se essa questão questiona se existem ocasiões especiais para que os espíritos amigos possam fluidificar uma água ou um medicamento ou a pomada, no caso, né, que sejam através de médios curadores ou de reuniões ou outros elementos. E a resposta foi que não, na verdade, né, a caridade não pode atender situações especializadas, né, seja com presença de médios ou reuniões especiais, porque isso não pode ser o preço do benefício dos doentes. Então, porquanto, se os recursos dos guias espirituais nessa esfera de ação podem independer do concurso mediúnico propriamente dito, considerando, claro, os problemas e méritos individuais de cada paciente, né? E ainda queria reforçar sobre o que foi colocado antes sobre a cura do corpo ou do perispírito, né, através dessas ações, uma colocação que foi dada por Morel Lavallée, um médico francês, até tem uma importância na minha área, na ortopedia, tem um sinal de Morel Lavallée, mas não vem ao caso aqui, né? Que ele cita que se a causa da doença é no perispírito e tratarmos apenas o corpo, provavelmente essa doença vai retornar ao fim dos cuidados do tratamento do perispírito. Então, são questões que eu levantei para que as pessoas que estejam nos assistindo também possam entender de que maneira que os fitoterápicos em si podem agir no nosso benefício. Deixa eu falar para você o seguinte. Antes da pandemia chegar aqui na nossa cidade, a fórmula para a Covid chegou. Veja você, com o nome de Allan Kardec. Ele tem tirado as pessoas da UTI. Isso é fato verídico. A cidade inteira comprova e as 72 farmácias que a gente tem trabalhando, entendeu? Antes de chegar aqui a pandemia, já tínhamos o Covid, já tínhamos o remédio. O líder, pega aí,
A Lívia vai pegar o frasco para mostrar para você. Vou mostrar ele... aqui, Dirceu, para o pessoal. Ah, lá, ele tem lá o Allan Kardec. Porque, vou dar um testemunho, pessoal, para vocês entenderem. Nós falamos muito da pomada, mas eu quero que vocês entendam a dimensão do trabalho do Dirceu. Vocês não têm ideia do tamanho do trabalho lá em Goiatuba. São lotes e lotes e lotes destinados gratuitamente no atendimento das pessoas necessitadas que precisam de medicamentos. O Dirceu, ele tem lotes e lotes com plantas medicinais, ele conhece tudo, ele tem todo o método de seleção. Vocês não concebem o tamanho do armazém, o tamanho do armazém das plantas ressequidas. É gigantesco, são sacos e sacos e sacos. Quando a gente entra no laboratório de confecção dos medicamentos líquidos, né, como o Allan Kardec, por exemplo, são potes e potes, são milhares de potes, gente. É coisa de outro mundo. A impressão que a gente tem é que estamos lá no plano espiritual, né, nos laboratórios mais avançados da medicina. E eu brinco com o Odisseu, eu falo, Odisseu, você está trazendo, você está positivando no Brasil, concretizando a medicina do futuro. Né, porque a nossa medicina... ela está aprendendo a se abrir cada vez mais e você está participando desse processo. Mas o que eu queria trazer aqui com esse nosso testemunho é que vocês entendam que são vários os tipos de medicamentos que foram sendo desenvolvidos com a parceria da mediunidade do Chico Xavier ao longo dos anos do trabalho do Dirceu. Né? Então tem medicamento para todo tipo, olha só. Tem aqui, por exemplo, o Vitam, que é um medicamento que, segundo o Dirceu, ajuda a dar vitalidade para a pessoa, né? Mais ânimo, tem o calma, né? Tem o ansiedade. Aqui em casa nós tomamos um monte. Eu vou falar uma coisa para vocês, gente. Não tem nada melhor do que isso. A minha sogra está tomando agora o medicamento. O calma. Você deu calma para a tua sogra. Não, calma, eu que estou tomando calma para ver se eu melhoro. Estou melhorando. Mas a minha sogra, ela estava com um problema de articulação seríssimo. Nós levamos para ela, tem coisa de 2 meses, a medicação do Dirceu, ela está zero bala. Ela está assim, totalmente renovada e não havia medicação, tratamento anterior que melhorava o estado dela. Né? Então, isso que o Dirceu está trazendo, de centenas e centenas de pessoas sendo beneficiadas, isso é verdadeiro, pessoal. É aquela dimensão do fenômeno espírita, que às vezes a gente esquece, que é verdade, não é mentirinha, não. O que a gente lê nos livros, o que as pessoas contam de testemunhos, é verdade, isso acontece no nosso dia a dia, na nossa vida prática. Ele está ganhando, hein, gente? Ô, Dirceu, a minha esposa está pedindo, em tempo de pandemia, minha esposa está pedindo esse de calma para botar na caixa d'água aqui de casa. Um copo d'água de manhã cedo, quando eu estou dizendo. Que beleza, que beleza, que legal. Eu vou mandar aí para Torres. Como diria o teu amigo, ou Dirceu, como diria o teu. Você, viu? Amanhã é muito bom. Como diria o teu amigo Chico, que beleza! Era desse jeito, meu. Que beleza! Que beleza! Amanhã eu mando uma. Viu? Obrigado. Oi. Eu vou dar um depoimento rapidinho, posso? Pode. Há poucos dias, o Cristiano até, inclusive, ficou sabendo, né, de uma suspeita que eu tinha de um câncer no seio. Fiz cirurgia, fui submetida. E o Cristiano disse, tu está usando a pomadinha? Eu disse, estou, porque quando eu fui a Uberaba, eu trouxe essa aqui, ó. Ela mesmo. Trouxe direto e usei a pomadinha. Resultado negativo, porque a fé é maior. Quando a gente tem fé, a gente confia, né? Então, Cristiano, eu te dou a notícia, tudo ok. Bom, fico feliz. Gente, diga, Rodrigo. Só, eu queria voltar um pouquinho porque eu vou voltar à questão 104 aqui do livro Consolador, porque depois eu tenho uma pergunta formada sobre isso para o doutor Dirceu. Então, na verdade, ali, na questão 104...
Rodrigo, só vou te pedir para tu fazer com as tuas palavras, que a gente está com um pouquinho de tempo, para não ler. Pode ser? Perfeitamente, perfeitamente. É só a resposta é que não há nenhuma necessidade de uma ocasião especial para que os espíritos possam fluidificar uma água, um medicamento ou a pomada propriamente dita. Mas tem uma passagem... Só um pouquinho, Rodrigo. A pomada, eu vou fazer uma separação, né? A água é uma coisa, a pomada é uma fórmula complexa, então só para a gente já ir abreviando... Sim. Mas vamos tocar a ficha que a gente tem ainda uns minutinhos, mas eu vou deixar para o Dr. Dirceu, que ele estava doentinho hoje e a gente está já abusando um pouquinho da boa vontade dele. Ah, não, tudo bem. Não, é só porque tinha uma passagem do Bezerra, do Dr. Bezerra de Menezes, dizendo que a importância, no caso dos fitoterápicos, também de uma doutrinação junto, ou seja, quando você passar esse medicamento, ele virá acompanhado de uma palavra, de um consolo, de alguma coisa, que possa aumentar a eficácia desses medicamentos. Eu vou resumir dessa maneira, né? Gostaria de ouvir o doutor Dirceu a respeito. Sem dúvida nenhuma. Na Índia, na Ayurvédica, eles ensinam a pegar o remédio e colocar no coração. Se o coração fala que é para tomar, eles tomam com fé, senão não tomam. Então, eu ia da Ayurvédica. Eles estiveram aqui para conhecer o trabalho, apaixonaram. Cientistas ayurvédicos ficaram uma semana aqui na minha casa, da Índia, e eles me ensinaram isso. Põe um remédio no coração. Quer dizer, há uma ligação entre a gente e o coração, que é sede do amor, para poder tomar o remédio. Se o coração fala pode, toma. O efeito é estrondoso, viu? Obrigado, viu? Muito obrigado. Obrigado. Posso fazer uma pergunta também? Na verdade, uma pergunta e já para encaminhamentos, né, Cris, que acho que a gente já está terminando aí o tempo. Tem muita gente perguntando como conseguir a pomada. E aí eu fiquei pensando que mais do que conseguir a pomada, acho que é legal também falar para as pessoas, Dirceu e os demais que tiverem essa informação, como ajudar também, né? Porque vocês têm todo um custo humano e financeiro para viabilizar isso. E aí eu queria perguntar isso, vocês têm alguma ideia de quanto que sai de pomada e esses outros medicamentos, sei lá, por semana, por dia, por mês, por ano, dessas farmacinhas aí para o pessoal que está pedindo, precisando? Aqui o custo da nossa obra, 18 funcionários registrados, mais os conservantes, frasco e tudo, R$50 mil por mês. E aí você me pergunta, tem renda? Não. Como é que faz? Está feito. Hoje não tem um centavo. No dia primeiro pode vir cá e perguntar para os funcionários. Todo mundo recebeu. Explica isso. É Chico Xavier que coloca na mente das pessoas e eles enviam para nós. Olha, é uma sintonia do alto, tudo programado. Amanhã eu envio para vocês 200 tubos de pomada do Centro Espírita de Torres. Vocês vão ver o efeito disso aí. Arrebentar o céu do centro. E Dirceu, quem Chico estiver dizendo agora lá, ó, ajuda aí o pessoal, como é que faz para entrar em contato com vocês e dar uma ajuda aí para o pessoal? É Grupo Espírita da Paz, Banca do Brasil, agência 0491, dígito X, conta 3704, dígito 4. Banco do Brasil, Grupo Espírita da Paz. E que Deus cubra de bênçãos as doações que elas vêm. Eu vivo hoje com um salário mínimo, 80 anos. Mas graças a Deus, era o que eu queria na vida. Sou um homem que luta para melhorar o Brasil. E com vocês agora, que eu, graças a Deus, me identifiquei maravilhosamente bem. Nunca vi um grupo tão bom como o de vocês. Os olhos brilhando, sorriso. É perfeito. Obrigado, viu? Deus abençoe vocês. Então, pessoal, nós agradecemos imensamente a participação de todos. Foi realmente um momento tocante para todos nós, para os nossos corações.
Eu me lembro que há uns anos atrás eu estava conversando com uma personalidade espírita até muito conhecida no Brasil. Perguntei para ele por que que às vezes a gente vê tanta confusão no nosso meio religioso. E ele me falou, olha, para mim não tem outro diagnóstico. Nós estamos precisando trabalhar mais. Nós não estamos nos dedicando suficientemente ao próximo. Onde existe trabalho, não existe espaço nem tempo para a gente ficar se dedicando à treva. E o Dirceu está aí como exemplo para todos nós, para a gente aprender a seguir aquele caminho que o Chico nos apontou. Nos dedicarmos aos filhos do Calvário, nos dedicarmos às pessoas que estão precisando, porque é o nosso compromisso. Nós precisamos mudar esse nosso contexto, né, pessoal? E com essas palavras, então, eu vou pedir ao Dirceu para fazer a prece final para a gente. Senhor Jesus, excelso amigo de todas as horas, de todos os momentos, aqui junto com esses irmãos maravilhosos, nós agradecemos esta oportunidade de estar em sintonia com o Senhor, em nome do nosso querido tio Chico. Eu peço perdão, tio, se por acaso eu falhei, eu falei demais, mas o Senhor não leva isso em consideração, não. Por causa da sua bondade e do seu amor, eu estou aqui como um servo menor, a serviço do nosso Senhor, porque Ele mesmo disse, tudo o que fizer, diz a um deste pequenino, é a mim que o fazei. Então, Senhor, ensina-nos a ser bons, bons, cada vez melhores, para que nós possamos trazer o Consolador Prometido a nível de coração em todos os nossos lares espíritas e não espíritas. Obrigado, Jesus. Muito obrigado. Eu que agradeço. Um beijo no seu coração, da sua família. Eu também. E esperamos pronto estarmos mais próximos aí. Obrigado. Um abraço, Dirceu. Muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo. E agradeço. Eu ganhei com isso. Ganhei vocês. Ainda vou levar a pomada para vocês. Ganhou mesmo. Estou chorando. Estamos todos chorando. Eu estou chorando. A gente tem que chorar. Porque é só lágrima que pode agradecer. Obrigado. Muito obrigado. Vocês vão chorar mais ainda o dia que vocês forem lá em Goiatuba conhecer o trabalho do Dirceu. Quem puder, vá lá. Vamos sim. Vamos estar juntos. Faz uma caravana e vem. Gratidão. Gratidão mesmo. Um abraço, pessoal. Beijo no coração. Beijo. Obrigado, pessoal. Beijo a todos. Beijo. Boa noite. Obrigado, Marco. Com Deus. Abração. Tchau. Tchau. Obrigado a todos aí também. E fiquem conosco amanhã, que tem mais, né? Amanhã, às 8 horas, né, Cris? Amanhã nós temos... Amanhã, para quem está ao vivo, né? Para quem não estiver ao vivo, nós vamos ter na quarta-feira, portanto, Nara Coelho, de Juiz de Fora, transportando a caridade do Centro Espírita à Sociedade, com a mediação do nosso amigo Fernando Peron. Então, fica o convite aí para quem puder assistir. Pode pesquisar ali no YouTube, Vivência Espírita, Nara Coelho, Fernando Peron já vai aparecer. Ou então conseguir o link lá no site da vivenciaespirita.org.br ou só .org, Rodrigo? É, .org. Colocar Chico, amigos de Chico Xavier, amigosdechicoxavier.vivenciaespirita.org, que aí cai no site do evento e lá tem o link de todos os vídeos, inclusive as gravações dos dias de ontem, né? De domingo, de segunda, de hoje, tá lá disponível para vocês poderem rever, reassistir novamente. Vale muito a pena, gente. Domingo, o John fez um programa muito bacana com o pianista Plínio Oliveira, que fez a peça de teatro, né? Um musical, que era No Céu da Vibração, agora está com outro nome, um Cisco, se não me engano, né? É isso? Isso. E ontem nós tivemos também um bate-papo muito fraterno
Maria Abadia, neta de Dona Aparecida, do antigo Hospital do Pênfigo, hoje Lar da Caridade, lá de Uberaba. Gente, beijo no coração, me despeço, agradeço, doutor Dirceu, pelo seu empenho de estar com a gente hoje. Jesus nos abençoe, que assim seja. Disciplina sem rigidez, paciência com compreensão, alegria com humildade, ser simples com educação, fé sem nenhum fanatismo, trabalho e dedicação. Desconhecia a conhecia a maldade, usava sempre o perdão. Sorriso presente no rosto, palavra que não feria. Semeava a paz e o amor, lágrimas por nós caíam. Amando a Deus Criador, seguindo sempre a Jesus. Hoje lembro com saudade de um homem chamado Amor. Viveu com humildade, divulgando o consolador. Ele é o Chico Xavier, que muitas lições nos passou. Ele é o Chico Xavier, que muitas lições nos passou.